Marli de Oliveira. Marli de Oliveira, poeta, professor e ensaísta, era capixaba de Cachoeiro do Itapemirim. Embora tivesse vivido a infância e adolescência na cidade fluminense de Campos, onde muito cedo se iniciou na literatura, publicando poemas em jornais e revistas locais. Após diplomar-se em letras neonatinas pela Universidade Católica do Rio, recebeu bolsa de estudos para cursar História da Língua Italiana e Filologia Românica na Universidade de Roma. Ali conheceu o respeitado poeta Giuseppe Ungaretti, que havia lecionado por algum tempo na Universidade de São Paulo e que, ao ler uma breve coletânea de poemas escritos em italiano pela jovem estudante brasileira, decidiu, entusiasmado, apresentá-la pessoalmente em um programa literário da rádio-televisão local, referindo-se textualmente ao milagre de criação daqueles versos escritos por uma estrangeira em um italiano luminoso. De volta ao Brasil, Marli de Oliveira passa a lecionar literatura hispano-americana na Universidade Católica do Rio e de Petrópolis e língua e literatura italiana na Faculdade de Filosofia de Nova Friburgo. Casa-se com um diplomata brasileiro e vive alguns anos em Buenos Aires, Genebra e Brasília. Na década de 80, casa-se pela segunda vez com João Cabral de Melo Neto, outro dos grandes poetas brasileiros do século XX, com quem reside em Portugal e depois no Rio, até a morte deste em outubro de 99. Desde seu livro de estreia, O Cerco da Primavera, publicado em 1957, quando era ainda uma jovem universitária, Marli de Oliveira surpreendeu a leitores e críticos com uma obra que nasceu pronta, definitiva, como Atenas da cabeça de Júpiter, na expressão de Alceu de Amoroso Lima, e que mereceu o Prêmio Afonso de Guimarães do Instituto Nacional do Livro. Ali já estão presentes os temas essenciais do poeta, reiterados nos 16 livros publicados a partir de então e resumidos numa permanente indagação filosófica sobre os mistérios e a fragilidade da vida. Em seu segundo livro, Explicação de Narciso, o poeta se vale do mito grego, como de resto fará em vários outros momentos de sua obra, sobretudo em Invocação de Orfeu, para refletir sobre o tema da beleza pura, completa em si mesma, que caminha para a solidão e deságua na morte. Nos dois livros seguintes, A Suave Pantera, Prêmio Olavo Bilac da Academia Brasileira de Letras, e O Sangue na Veia, que busca uma certa objetivação do poema, sai de cena o travo de melancolia e sofrimento derivado da sensação de impotência diante da fugacidade do tempo. A pantera, estuante de vida, está toda presente em si mesma, sem passado e sem futuro, e, portanto, sem angústia. Nela coexistem a fome, a cólera, a liberdade, o amor e o sono, mas não a consciência da morte. O Sangue na Veia, por sua vez, reúne 46 sonetos decassílabos, encadeados por uma longa reflexão sobre o tema do amor, onde tão pouco sobra espaço para tons crepusculares e onde Eros é celebrado como convém. É aquilo que Antônio Aisse, outro entusiasta confesso da autora, chamou de sentidos sentidos, ao saudar a publicação desse livro em 1967, juntamente com A Vida Natural, obra que traduz o encantamento bucólico, porém sempre inquisitivo diante da natureza. Uma segunda fase na obra de Marli de Oliveira começa com a publicação de Contato, em 1975, e se estende ao longo de numerosos outros livros, como Aliança, Invocação de Orfeu, A Força da Paixão, A Incerteza das Coisas, Retrato, Viagem a Portugal, O Banquete, O Mar de Permeio, todos marcados pela profundidade da reflexão e pelo alto nível da linguagem. Essa fase está não mais dominada por um certo desencanto, mas eivada de um claro pessimismo, ditado pela falta de sentido das coisas, pelas contradições da vida e pelos desencontros com seus semelhantes. Em Retrato, publicado em 1986, a autora como que reescreve poemas de seus primeiros livros num exercício crítico e bem-humorado de metapoesia em surpreendente diálogo intertextual. Do ponto de vista formal, a obra de Marli de Oliveira é de grande rigor estético,
deixando transparecer um vasto conhecimento dos clássicos e um perfeito domínio técnico das formas fixas, do soneto às sestinas de Dante, das canções medievais ao verso curto e livre de suas obras mais recentes. Marli de Oliveira faleceu no Rio de Janeiro, no dia 1º de junho do ano de 2007. Marli de Oliveira, epigrama. Bom é ser árvore, vento, sua grandeza inconsciente, e não pensar, não temer, ser apenas, altamente. Permanecer uno e sempre só, e alheio à própria sorte, com o mesmo rosto tranquilo diante da vida ou da morte. Elegia. Teu rosto é o íntimo da hora mais solitária e perdida, que surge como afastar-se de ramos brando na noite. Não choro tua partida, não choro tua viagem imprevista e sem aviso, mas o ter chegado tarde para o fechar-se da flor noturna do teu sorriso. O não saber que paisagens enchem teus olhos de agora, e este intervalo na vida, esta tua larga, triste, definitiva demora. O sangue na veia. Poemas 26, 27, 28, 29. A minha descoberta essencial, a de que o amor é o pulso do que existe. E o que existe existindo é limitado. E o que vive não tem escolha, vive. E só segundo o amor que lhe tivermos é que o veremos e que o alteraremos. Como deixar se a vejo a flor em si, se o que vejo é também o que não vejo e o que passa a existir dentro de mim? Olho a flor, ela fica toda olhada. Vejo a flor, modifico-a porque a sinto, porque sou livre para dar-lhe uma asa, com só vê-la parada e se florindo. Tu, só tu, puro amor, podes o nada. Tu, só tu, puro amor, podes o tudo desse nada essencial que transfigura, sem fugir ao real e ao seu contorno. O tudo desse nada sem usura, o tudo desse nada irreparável, o tudo desse nada que subjuga, a que não fujo, a que nós não fugimos, em virtude de sermos contra a fuga, em virtude de sermos contra a luta, em virtude de eu ser quase passiva e de aceitar, sendo de amor, o jugo. Tu, só tu, puro amor, podes o tudo desse nada essencial que nos incita. Tu, só tu, puro amor, é que declinas esse nada essencial que é a coisa viva, esse nada essencial que é a nossa força, que se assegura na monotonia. Tu, só tu, dissimulas o que é farto sob o suave e perfeito do que é fraco e tem rutilação de pedraria. Eu vivo, eu me alimento, eu me repouso. E às vezes, como casa, estou vazia, em que passeia sem que o note o fogo de uma esperança franca e toda lisa. Tu só dás-me esse trono por amor, onde se reina e escrava se é rainha. Tu só pões-me no peito essa cobiça, e mais que essa cobiça, essa doçura agônica escorrendo pelo corpo, como um óleo sem paz. Essa doçura, esse medo, essa forma de querer obsessiva, essa forma quase injusta. De repente, eu não caibo mais em mim. De repente eu me torno plena e obscura, como um rio de cheias muito altas, que fosse para além do seu limite e não soubesse o que fazer das águas. Assim, o amor excede o que se vive, e no meu pensamento ele se espraia com aquela perfeição que há no impossível.